Olá pessoal, sejam bem-vindos ao Mundo Racional. Vamos aqui a um artigo escrito por Rita Anders, filósofo judeu-alemão, escreveu em 1956. Para sufocar antecipadamente qualquer revolta, não deve ser feito de forma violenta. Métodos arcaicos, como os de Hitler, estão claramente ultrapassados. Basta criar um condicionamento coletivo tão poderoso que a própria ideia de revolta já nem virá à mente dos homens. O ideal seria formatar os indivíduos desde o nascimento, limitando suas habilidades biológicas inatas. Em seguida, o acondicionamento continuará reduzindo drasticamente o nível e a qualidade da educação, reduzindo-a para uma forma de inserção profissional. Um indivíduo inculto tem apenas um horizonte de pensamento limitado e quanto mais seu pensamento está limitado a preocupações materiais medíocres, menos ele pode se revoltar. É necessário que o acesso ao conhecimento se torne cada vez mais difícil e elitista, que o fosso se cave entre o povo e a ciência, que a informação dirigida ao público, em geral, seja anestesiada de conteúdo subversivo, especialmente sem filosofia. Mais uma vez, há que usar persuasão e não violência direta. Transmitir-se-á maciçamente através da televisão, entretenimento imbecil, bajulando sempre o emocional, o instintivo. Vamos ocupar as mentes com o que é fútil e lúdico. É bom com conversa afiada e música incessante evitar que a mente se interrogue, pense, reflita. Vamos colocar a sexualidade na primeira fila dos interesses humanos. Como anestesia social, não há nada melhor. Geralmente, vamos banir a seriedade da existência, virar escárnio tudo que tem um valor elevado, manter uma constante apologia à leveza, de modo que a euforia da publicidade, do consumo, se torne o padrão da felicidade humana e o modelo da liberdade. Assim, o condicionamento produzirá tal integração que o único medo que será necessário manter será o de ser excluído do sistema e, portanto, de não poder mais acessar as condições materiais necessárias para a felicidade. O homem massa, assim produzido, deve ser tratado como o que é, um produto, um bezerro, e deve ser vigiado como deve ser um rebanho. Tudo o que permite adormecer sua lucidez, sua mente crítica, é socialmente boa. O que arriscaria despertá-la deve ser combatido, ridicularizado, sufocado. Qualquer doutrina que ponha em causa o sistema deve ser designada como subversiva e terrorista, e em seguida, aqueles que a apoiam devem ser tratados como tal. Palavras de Rita Anders, A Obsolescência do Homem, escrito em 1956. Um grande abraço do Mago para todos vocês.